Bem, a Apareci Super Agro é uma das importantes feiras do circuito de feiras do estado do Mato Grosso e aqui é uma região que a gente sempre está presente. Também temos aí o desenvolvimento na região oeste da região do Vale do Guaporé, onde muitas lavouras novas estão nascendo, e aqui é uma região consolidada que, além da soja e o milho, tem muitas outras culturas aí que fazem parte também desse sistema. E nós da ProSoja Mato Grosso, é importante participar e estar próximo dos nossos associados, mostrando um pouco dos nossos projetos e também ouvindo as demandas e planejando o futuro da nossa categoria. Estamos aqui na 15ª edição da Apareci Super Agro e mais uma vez nós temos a parceria da ProSoja no nosso evento. Num ano de crise, num ano difícil igual nós estamos passando, a gente percebe que a gente tem parceiros que realmente estão do nosso lado. E a ProSoja é um desses parceiros. Então nós ficamos muito felizes em ter a ProSoja no dia a dia do Sindicato Rural e também na Apareci Super Agro. E eu tenho certeza que as duas instituições andando lado a lado vai fazer com que traga boas condições para aqueles que a gente trabalha, para eles que são os produtores rurais. Eu vejo hoje os agricultores meio distanciados, assim, né? O agricultor geralmente não está indo nas reuniões, né? Nas assembleias não participam, né? Com o stand aqui, acaba trazendo eles para mais perto, conhecendo melhor, se aprofundando mais com as ideias da associação, né? Ah, eu tô, assim, tô feliz. A gente tem que estar mais próximos, mais unidos. É, o legal da gente ter o stand aqui na Apareci Super Agro é que, de certa maneira, a gente consegue mostrar um pouco mais para o produtor, né, principalmente os produtores locais, qual é o trabalho da ProSoja, que muitas vezes isso fica nos bastidores, né? As pessoas não sabem o que realmente está acontecendo. Então, o legal de ter o stand é passar um produtor aqui conhecido, a gente traz para dentro do stand, passa algumas coisas, mostra alguns projetos. Então, esse é o legal de ter o stand aqui dentro da Apareci Super Agro. A ProSoja Mato Grosso estará com o seu stand presente aqui até na sexta-feira, aonde nós convidamos todos vocês, produtores de soja e milho do Mato Grosso, a virem aqui na feira, rever os amigos e fazer uma visita aqui no nosso stand. Aguardamos todos vocês aqui conosco.